você. Que legal, ó. O sambista Jorge Aragão já mandou avisar que o repertório de seu show em São Luís está afiado e pronto para animar a noite do samba dia 12 de dezembro. O poeta do samba já garantiu que vai atender a expectativa do público, cantando sucesso como Papel de Pão, Lucidez, Do Fundo do Nosso Quintal, Moleque Atrevido e Amor, Estou Sofrendo, né? Não, Malandro, Coisinha do Pai, Vou Festejar e O Enredo do Meu Samba. E você sempre, e muitos outros clássicos também, promete transformar o local em um berço do samba carioca com toque maranhense. O show acontece no Ciclo Militar, lá na Avenida Litorânea. Olha aí, ó. Que legal. Cadê o VTzinho? Tá no ponto aí? Joga no ar, vamos lá. Podemos sorrir, nada mais nos impede. Não dá pra fugir dessa coisa de pele sentida por nós, desatando.